turma. E aí, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Eu sou a professora Carla Lemos, a professora de vocês de matemática, né? E o nosso conteúdo de hoje, nós vamos falar sobre circunferência. E aí, estão animados? Então, vem comigo. Vamos lá. Os estudos relacionados à geometria são responsáveis pela análise das formas encontradas na natureza. Tais estudos formulam Expressões matemáticas capazes de calcular o perímetro, a área, o volume e outras partes dos objetos. Nesta aula, nós, os estudantes do oitavo ano, irão estudar um tema muito importante da matemática, relativo à geometria plana, certo? A área do círculo. Então, antes de começar a nossa aula, tá? Eu trouxe aqui essa imagem para você, que é uma arte, tá? Uma arte digital, então essa foto desse artista ele foi feita apenas com formas geométricas, apenas o um círculo, tá? Então, se você observar aqui bem de perto, ó, só através de círculos, tá? Só através de círculos, ele conseguiu montar o próprio rosto, tá certo? Então tem aqui ó, uma arte digital com círculos, uma foto do músico jamaicano do reggae, Jimmy Cliff, certo? Então vamos lá. O círculo. O círculo é determinado de acordo com o aumento do número de lados de um polígono. Quanto mais lados um polígono apresenta, mais ele se assemelha a um círculo. Observe as figuras da seguinte ordem: um hexágono. Sabemos que um hexágono ele tem quantos lados? Seis lados. Um octógono, oito lados. Um dodecágono, 12 lados. E um oxógono, 20 lados. Ok? Então, aqui eu trouxe umas figuras geométricas para vocês verem. E observar qual chega mais próximo ao círculo. Tá certo? Veja só, professora, não estou entendendo quando a senhora diz que chega mais perto de um círculo. Quero que vocês observem e entendam o seguinte. Quantos mais lados ela tiver, mais a forma circular ela vai tendo. Não é verdade? Vê? Então, aqui okay. Essa minha figura geométrica que eu consegui montar um círculo com ela? Não. Essa minha outra figura que eu tenho quantos lados? Vamos contar logo os lados dela, né? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, tem seis lados. Não chegou muito próximo a um círculo, né? Essa minha outra, minha segunda figura geométrica. <laughs> um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito lados. Então veja só, ao observar dessas duas imagens que eu mostrei para vocês, a primeira e a segunda, só a primeira e a segunda, tá? Vou até ficar aqui na frente. dela. A primeira e a segunda, só essas duas. Se eu contar para vocês, pessoal, só entre a primeira e a segunda, qual se aproxima mais de um círculo? Você vai me dizer que é qual figura? A segunda, não é isso? Ou seja, o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte. Quanto mais lados ela tem, mais próximo de um círculo nós vamos chegar, tá ok? Então, nós temos essa daqui, ó. Quantos lados eu tenho essa minha figura aqui? Vem cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Se eu perguntar a vocês, apenas dessas três figuras que nós vimos, a primeira, a segunda e a terceira, se eu perguntar dessas três para vocês, qual se aproxima mais de um círculo. Você vai me dizer que é quem? A terceira. E o que é que nós podemos dizer com isso? Eu posso dizer a vocês o seguinte, a maior quantidade de lados, mais ele vai se aproximar com o círculo, não é verdade? E a nossa última figura aqui, eu tenho, ó. Ela se aproxima bem com o círculo, né? O professor, essa quarta figura não é um círculo, não? Não, ela não é um círculo. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 lados. Então, ela se aproxima mais de um círculo, não é verdade? Ou seja, a figura geométrica, quanto mais lados ela tiver, aproximadamente ela vai aparecer um com um círculo, tá certo? Com uma circunferência. Ok? Então vamos lá. aqui eu tenho ó, na matemática um círculo um disco circular é o conjunto dos pontos internos de uma circunferência.? Tá? Então aqui eu tenho ó, uma circunferência, ou seja, o que é uma circunferência? Uma circunferência é isso aqui ó essa minha linha. Tá certo que eu deixei aqui na cor vermelha, destacando bem para vocês. então ó, a circunferência, é o que? Essa linha vermelha. Eu não sei se já aconteceu com alguém de vocês aqui. Você pode perguntar aí a papai e a mamãe, tá certo? Uma aula prática agora. Ó. Quando a gente vai lá na costureira, tá certo? Vai na costureira, vai fazer aquela roupa bem bonita pro São João. Aí ele faz, pega uma fita e faz assim com a fita. Deixa eu ver aqui a sua circunferência. Não é isso? A circunferência, ou seja, ela tá vendo o círculo, a circunferência aqui na cintura. Não só na costureira. Mas também, quando vai para o médico fazer aquele check-up, né? Aí o médico tá assim: deixa eu ver aqui como é que está essa sua circunferência, se está tudo certinho. Porque se tiver a circunferência se tiver muito grande, né? Já sabe aí que tem que fazer uma dieta. Aí ele pega e faz, ele usa essa palavra, tá certo, minha gente? Circunferência, que vai, ó, medir. Tá certo? Então, isso são hábitos, ó, do dia a dia, que de vez em quando aí acontece com você, né? Se for no médico, se for na costureira, tá certo? Então, eles usam essa parte, assim, que fala circunferência, ou seja, a linha. Uma linha fechada, lógico. Que se for medir a cintura, vai pegar a linha e vai ver o quê? Vai ter que fechar, né? Isso não vai pegar uma linha e deixar assim aberta, né? Então aquela linha fechada, quando se encontra, nós chamamos ela de circunferência, tá certo? E o círculo? O que é o círculo? O círculo é o todo que está aqui, ó. O círculo é o que está dentro da minha circunferência, tá certo? Ó. Coloquei aqui de outra cor para vocês observar A circunferência... É ó, circunferência, é a nossa linha que fecha o círculo e o círculo é o todo, tá ok? Então vamos para o próximo: elementos de um círculo. O círculo possui um elemento denominado diâmetro que constitui em um segmento que passa pelo centro do círculo. Outro segmento importante pertencente ao círculo é o raio que corresponde à metade do diâmetro. Observe a figura ao lado. Então, antes de a gente ir para a circunferência, tá certo? E mostrar o raio para vocês, eu trouxe essa letrinha aqui para vocês. Professor, isso é uma letra? Sim, é uma letra. E que letra é essa? Alguém aí de casa sabe que letra é essa? Essa famosa letra? Essa letra, minha gente. O nome dela é pi, tá? Sim. Pi. p e Pi. Ô, oh, professora, eu nunca vi essa letra, não. Essa professora arruma é coisa, viu? Não, minha gente. Veja só. Essa letra P é uma letra do alfabeto grego. Tá certo? Ela é do alfabeto grego. E nós aqui vamos ver várias letras do alfabeto grego. Pronto, a professora agora vai colocar o alfabeto grego. Sim, o alfabeto grego ele faz parte da matemática. Onde nós usamos essas letras para simbolizar na geometria e na matemática para fazer alguns cálculos também. Onde vocês vão ver aqui eu falando para vocês de delta, tá? Delta também é uma letra grega. Alfa, gama e assim por diante, tá? Então usamos algumas letras do alfabeto grego para fazer alguns cálculos de matemática. Lembrando que alguns filósofos matemáticos eram gregos, então por isso algumas letras gregas aparecem nas nossas fórmulas de matemática. Tá ok? Então é o pi, tá? Que é que esse pi é usado na fórmula da circunferência, tá certo? Então, quando eu for estudar aqui com vocês, mostrar aqui, vocês vão ver que tem um pi. E de que danado é o pi? O pi é a fórmula, se usa na fórmula matemática, tá certo? E o pi faz parte do alfabeto grego, romano, tá bom? Então vamos lá. Olha aqui, ó. Pi é a razão entre o comprimento de uma circunferência e do seu diâmetro. É um número irracional e é empregado frequentemente na matemática. Então, você vai ver na matemática, quando for estiver estudando física e na química também, tá? Aqui, como eu sei que vai sair muitos engenheiros, vai sempre estar usando o valor de π, ok? π é um número infinito, minha gente. O seu valor aproximadamente é 3,14. Existem calculadoras que, para casos mais exatos, utilizam. Veja só. O π, ele tem um valor, tá? Então, π, ele vale 3,14. Então, se lá naquela conta de matemática você for precisar calcular o π, você já tem que saber que o π é 3,14. Ô, professora, a senhora não disse ali atrás que o π é um número infinito? E o que é um número infinito? O número infinito é aquele número que não tem fim, não é isso? E como é que a senhora diz que agora π só vale 3,14? Minha gente, como ele é um número infinito, tá certo? Então, ele foi reduzido. Nós só usamos apenas os três primeiros números, que é o 3,14. E que nas questões, algumas questões matemáticas que você vai usar, algumas em nessas provas externas né, da vida, algumas questões vem lá, calcule o valor de π, π igual 3,14, tá? Mas você já deve saber que π vale igual, π é igual a 3,14. Muitas vezes ele vai dar o valor de π e outras vezes não, tá certo? Nem toda vez ele vai estar... Tá Mostrando o valor de π, você já tem que saber que π é igual a 3,14. Tá certo? Quanto é que vale π? π é igual a 3,14. Tá ok? A área do círculo. Então, está aqui, ó, que eu trouxe para vocês a área do círculo. Então, essa daqui é a fórmula da nossa área do círculo. Então, para calcular a área do círculo, você tem que saber essa forma matemática. Tá bem? Ô professor, eu tenho que decorar? Não, você não tem que decorar, você tem que aprender. Lembrando que quem decora esquece, tá certo? Então você vai aprender e vai ficar aqui, ó, memorizado, tá certo? Então você tem que memorizar, não se usa essa palavra decorar, tá bom? A gente decora e depois a gente esquece. Vai aprender que toda vez que tiver lá, ó, ai ah, é calcular a área do círculo, então você vai e já sabe que a área do círculo é a seguinte. A Azão, né, que a gente fala porque é um A maiúsculo, um A maiúsculo C. Professor, o que significa? A de área C de círculo, ok? É igual a quem? É igual a pi. Quem é pi? É aquela letrinha lá do nosso alfabeto grego, tá? Coisa você que está na fórmula, ó, na forma matemática. Vezes R. R, quem é R? R é o raio. Tudo isso levado ao quadrado, ou seja, eu vou querer o meu raio quantas vezes? Duas vezes, tá certo? Então aqui eu tenho ó, o meu círculo, não é isso? Ó, o raio, chamei de R, e qual é a fórmula? AC é igual a π vezes R ao quadrado, tá certo? Pi r ao quadrado, a área do círculo é igual a πR ao quadrado, né? Eu tenho um professor que ele me ensinou o seguinte, para decorar, para decorar, para memorizar, né? Então, ó, dois 2 pi ao quadrado, vê só, nunca mais eu me esqueci, minha gente, mas, eu pensei, meu Deus, dois pi ao quadrado, 2 pi ralha ao quadrado, vê? 2 pi ralha ao quadrado, pi ralha r ao quadrado. Veja como foi que ele, ele ensinou, assim, para a gente memorizar, e até hoje eu não esqueci, eu agora passo para os meus alunos. Dois pirralhas ao quadrado. Já pensou? Então vamos lá. Ó, então, como eu disse a vocês, né? Cada letrinho que significa, ó, AC é a área do círculo, R é o raio do círculo, e π, que é a nossa famosa letra grega, né? Pi. e seu valor é igual a quanto? 3,14. Então, toda vez que você vê falando de pi, ah, eu sei o que é o pi. o π. É aquela letra grega, romana, que a professora ensinou. Pi. E o pi vale 3,14. Pronto. Ok? Então, aqui eu trouxe um exemplo para vocês, tá certo? Como a gente vai colocar em prática quando a gente for calcular. Então, ó, tem o seguinte. Determine a área de um círculo de um raio medindo 20 centímetros. Use pi 3,14, tá? Então, aqui nessa questão... Nessa questão aqui, ele colocou pi igual a 3,14, mas ele poderia não colocar, tá certo? Ele não poderia colocar o valor de pi. Se eu já sei que a área do círculo eu uso pi, então não é obrigado a vir no enunciado, tá certo? O valor de pi. Não necessariamente, porque você já tem por obrigação saber que pi é igual a 3,14. E se você vai calcular a área do círculo, você já sabe que vai usar o π, então já deve saber que π é igual a 3,14, tá certo? Então nós temos o seguinte, ó, Vamos calcular? Calcular junto com vocês. Então aqui na solução nós temos o quê? O raio. O raio já foi dado lá na questão. Lembra? Aqui, ó. O raio mede quanto? 20 centímetros. Tem a figura e tem no um enunciado, não é isso? Então vamos lá π, eu já sei que π é igual a quanto? A 3,14. E a área do círculo, qual é a área do círculo? Eu não sei quem é a área do círculo, até porque é o que ele está pedindo no enunciado. Determine a área de um círculo de raio medindo 20 centímetros. Tá ok? Então vamos lá. Isso eu só vou pegar na minha fórmula e substituir, não é isso? A minha área do círculo é igual a quanto? A área do círculo. Eu isolei a área do círculo, tá? Deixei ela aqui isolada. Ó. A área do círculo é igual a quanto? A pi. Quem é pi? Pi é igual a quanto? A 3,14. Não é isso? Vezes R. R é quem? É o raio. Raio, R elevado ao quadrado. O raio, nessa questão, ele diz que o raio valia quanto? 20. Então eu coloquei aqui, ó, 20 elevado a 2. E agora nós vamos resolver. A área do círculo é igual a 3,14 vezes. A minha potência, não é isso? O meu raio é igual a 20 elevado a 2, transformou em uma potência. Sabemos que a potência eu vou calcular ela a quantidade de vezes do meu expoente. Nesse caso aqui, eu tenho 20 elevado ao quadrado. Então, eu vou querer 20 quantas vezes? Duas vezes. No caso, vai ser 20 vezes 20. E quanto é 20 vezes 20? 20 vezes 20 é igual a 400. E agora aqui, ó, eu só fiz apenas calcular 3,14 vezes 400. Fazendo a multiplicação 3,14 vezes 400, eu encontrei quem 1.256 centímetros. Ou seja, a área do meu círculo acabei de encontrar. A área do círculo é igual a resposta 1.256 centímetros. E aí? Não é simples? E aí, turma, não é simples e prático e fácil, tá certo? Então, lembrando o seguinte, peguem o caderno de vocês, peguem o livro de vocês e vão exercitando e fazendo mais questões como essa, tá certo? Para vocês memorizarem e não esquecerem, ok? Então, essa foi a nossa aula de hoje. Falamos sobre circunferências, tá certo? Então, um abraço para vocês e até a próxima!